Oi pessoal, tudo bom com vocês? Aqui é a Ursinha Clips falando. E essa semana teve muitas coisas acontecendo no Tibia, hein, gente? E uma delas foi a XP absurda que o DGI fez, né? Essa semana, dia 25, de 1,2 kkk. Meu Deus, foi muito, né? Muitos casos aí que aconteceu. Foi. E dessa vez foi F para PT do Bobek, né, gente? Hoje ele morreu, acho que foi nessa madrugada, se eu não me engano. Ele e o EK dele também, da PT dele, né? Os dois morreram. Então foi F dessa vez para PT do Bobek. Mas a gente tem mais detalhado tudo que aconteceu no vídeo, então vamos para o vídeo. Cara, o DJI fez a XP sinistra. Tá bom, rapaziada? Ó, acho que sinistro, né? Esse final de semana aí, né? Ele fez 1,2 kkk XP aqui em um dia só, aqui no dia 25, tá mostrando aqui no Guild Status. Que é o seguinte, rapaziada. Ele pegou a PT dele e transferiu pra Quintera. Quintera é um servidor open também, né? NA. E Quintera teve aquele problema do rollbackzinho. Então eles receberam uma Double X de graça, tá ligado? Então, com o Bully Double Exp ali de graça, junto com Bewitched também, loucura, XP doida. Desde aí, o pessoal caçou lá até fumar a estamina inteira. Caçaram até o SS lá, filho. Loucura ali. O domingo viraram a madrugada caçando toda ali pra fazer esse tanto de XP aqui, tá, rapaziada? Um pouco, 4 levels no dia, tá marcando aqui de acordo com o site, né? 1,236 kkk de XP. Tá bom, rapaziada? Doideira, loucura isso aí. Muita loucura isso aí. Mas isso são contatos, tá? Quintera é dominado. Quem domina Quintera é o César. O DJR falou: e aí, César? Posso ir pra Quintera upar? Sim. Se o César fala que não, ele invade. Se o César fala que sim, ele vai, caça e volta. Pronto. É aquilo. Pura e espontânea pressão. Caralho, o maluco é brabo. Porra. Cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido, conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Bobek acabou de morrer, moça. Bobek acabou de morrer agora, irmão. Agora. Aqui, ó, Denis. Aqui, ó. Ó. Ele foi pro sul, ó. Aqui ele foi pro sul, ele ficou pra quatro bichos mais um monte de fora. E o Arraia pulou o TP, mano. Cê é louco, irmão. Doideira, velho. Doideira, ele tava fazendo o que aqui, irmão? Ele tava caçando braco, pô. Tava caçando braco, rápido de resto. F2370, top level do time aí, Bobek, né? Ele juntamente com a mulher dele, com a Goraka, acabou falecendo pra Brachiotempo. Bom, rapaziada, e não foi só ele também, não. O Nejiok, EK deles, ontem também morreu lá nos Turbulente Elemental, lá nas Piranhas. Então não foi um bom dia, né? Então, mas é a questão, mano. É tipo assim, Ixi. eu. Ai, já tá todo mundo aqui. Rapaz, você não tá cheirando bem, não. Ai, não tá cheirando bem isso aqui, viu? Não tá cheirando bem isso aqui, viu? Ai, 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 ai. Nossa Senhora. Ih, rapaz. Esse cara, ele é maluco, mano. I strive just to say I'm alright and
Então, como tem duas telas, dá pra... Ele vai mandar duas cartas iguais pra gente ler. Ah, duas cartas iguais? Então vamos... Pausa a música. Quer que pausa a música, Fulano? Leia. Vou pausar a música aqui. Ah, meu Deus. Vemos. Bom, vamos lá. Eu falei muitas e muitas vezes que vocês sempre me acolheram de uma forma muito bonita. Sou eternamente grato por isso e todos aqui presentes sabem disso. Não tenho vergonha de admitir. Porém, dessa vez, eu queria fazer algo diferente e eu consegui realizar. Quero presenteá-los de uma forma que vai ficar gravado para a vida inteira de vocês. Vocês nunca vão esquecer. Quero fazer parte da vida do casal Hokage de uma forma que seja muito marcante. Eu sei o desejo de vocês e sei que essa lembrança vai fazer vocês muito felizes. Eu amo vocês com todo o meu coração. Quero que vocês aceitem com todo o amor do mundo. Vocês são simplesmente sensacionais. Ai, meu Deus, eu acho que... Pô, Fizinho, mano. Eu vou ter... Ai, meu Deus do céu. O pior é que ele... Esse cara é maluco, mano. Puta que pariu, mano. Eu tô passando mal e eu não tô mentindo. Eu não tô zoando não, mano. Eu tava com um negócio... Ih, rapaz! Ah, é o Ferundas, mano. Ah, não. Esse cara... Não, ô Fizinho, para com isso, mano. Você tá maluco, mano? Puta que pariu, mano. Ah, não, mano. Não, mano. Porra, mano. Ô Fizinho, mano. Ele... Meu Deus. Pô, Fizinho, mano, você tá zoando, mano. Puta meu que Deus, pariu, cara. Fizinho. Não, mano, eu não sei o que dizer, mano. Eu não sei o que dizer. Galera, olha isso, mano. O cara deu dois pneus pra sete, mano. Ah, não, Fizinho. Ah, não, mano. Eu já não... Porra, mano. Fizinho. Desculpa, ô, Thiago. Pessoal, não. Vocês não estão acreditando, velho. Eu vou jogar no chão aqui. Olha aqui, ó. Não, é mentira. Dois, mano. Dois pneus pra sete, mano. Olha isso, mano. Esse cara é maluco, ô Fizinho, porra, mano. Calma, Luzão, calma. Vai tomar uma água, filho. Mano, eu não sei se eu consolo, se eu agradeço, eu não sei o que eu faço, mano. Eu tô passando mal, cara. Puta merda. A few moments later. Ó, I cannot believe my eyes. O Zoltan diz, né? Ele tava esperando pelo Fernando Manzetti, né? You retrieved this hat from Ferumbra's remains? Você retirou esse chapéu dos restos do Ferumbras? Aí nós digamos ele, não, Sr. Zoltan, nós ganhamos do Super Vizinho. É um super-herói que ele está aqui em Reinobra, né, atualmente, jogando com conosco, com todos os amigos, e ele anda aprontando com várias pessoas, e dessa vez ele aprontou com nós. Aprontou com tanto, deu Falcon Wars pra todo mundo, né? O Vizinho, ele parece deputado, onde ele vai, ele é conhecido. Prefeito, né? Ele ajuda todo mundo. Conhece todo mundo, mas é do bem, né? Muito obrigado, Vizinho, mais uma vez. Obrigada, Vizinho. If you give it to me, I will grant you the right to wear of this hat as Adam. What you say? Ele falou aqui que se nós entregarmos o chapéu, ele irá garantir o Adam. Então, yes. Alumini. Ah, pegou uma chave. Uma chave de mais difícil do jogo. Ai, Fizinho, muito obrigado. Um beijinho. Beijinho. Pegamos o clã. Chegamos lá, porra. Obrigado. Muito obrigado, Fizinho. Meu Deus. Chegamos onde eu acho que, porra, mano. É, porra, mano. Meu Deus. Acho que muito mais do que metade do chave, nossa, nem pus ainda. Caramba! Nossa, mano, que nossa, eu não tô acreditando, gente. Eu não tô acreditando. Ele ficou muito bonito, cara. Ele tá muito bonito de Red. Porra, mano. Agora nossa, sim, mano. Lindo. Agora sim. Você tá de Red, Lô. Desculpa por tudo que eu fiz com você, te menti. Você é louco, mano. Nossa, Fizinho, muito obrigado, caramba, mano. Gratidão, obrigada, meu irmão. Que Deus te multiplique muito, mano. Poxa vida. Nossa, mano. Caramba, mano. Olha essa molecada morrendo. Eita, fui teleportado aqui, menino. Nossa, ela me deu um ferumbre, velho. Bem que eu queria tentar solar. Valeu, arroz. Obrigado pelo resub. É, menino, foi parceiro. Ela tá vendo a live, certeza. Oi, Brasil. Mandou. A few moments later.
solo mesmo. Descobrimos. Graças a Mirage puxar ele pra cá. Nós fomos aqui no andar de baixo, aí vocês dois queriam Ferumbras. Oi? Outro slot? Solava, pensei que não solava, pensei que ele relava mais. Então, pessoal, o time Blackjack está com um novo sorteio que já saiu, né, gente? Acabou de sair um sorteio de um Tier 5, final de semana passado, e ele já lançou um Lion Longsword Tier 4 para sorteio. E esse sorteio já vai ser do dia 30, então participe, não perca tempo, tá? O link tá na descrição da ursinha, entre por lá para dar aquela força, tá bom? E vamos participar, gente. Sorteio é gratuito, entre aspas, um pouco assim, né? Porque tem que ter alguns requisitos básicos que estavam aparecendo na tela agora, mas não são difíceis de completar eles para participar do sorteio, não, tá bom? Então bora participar, gente. Não perca tempo, que pode ser você o grande sortudo dessa vez. Então, pessoal, gostaram do vídeo? Deixe o like, ative o sininho e se inscreva no canal. E aí me conte tudinho nos comentários o que vocês acharam do vídeo de hoje. O que vocês acharam da PT do Bobek ter morrido duas pessoas da PT dele? E sobre a XP absurda que o Djair pegou, hein? Me conte tudinho aí. E pra nós continuar com a nossa brincadeirinha da palavrinha, né, gente? Que vocês deixam no comentário, que tá sendo bem legal, bem bacana. Vamos deixar dessa vez FPT Bobek, né, gente? Já que morreu dois da PT dele. Eu acho que é justo a gente deixar essa palavrinha aí, tá bom, gente? Então vamos lá. Eu vou deixar um curtir, um coraçãozinho em todos os comentários. E comentem tudo que vocês acharam, tudo que vocês falam aí. Eu sempre tô olhando com muito carinho, tá bom? Então até o próximo vídeo. Tchauzinho. Então, pessoal, a monetização do canal ainda não voltou. Então quem puder dar aquela força de mandar aquele pix, ajuda muito, tá bom? Um abraço. Silhouettes of you are like a taunt. Never really noticed.